Há duas falhas graves e uma única intenção na aprovação e sanção da lei que permite a transferência de débitos previdenciários entre governos no Piauí. O fundo previdenciário é formado de recursos de contribuições do servidor e dos patrões. As insuficiências que são oriundas dessas arrecadações devem ser bancadas pela conta única do governo. A nova lei permite que esses débitos referentes a insuficiências sejam repassadas de uma gestão para outra. É uma permissão para a gestão ficar na ilegalidade e inviabilizar o novo governo. A lei de responsabilidade fiscal não permite a transferência de obrigações para uma futura gestão, sem deixar dinheiro em caixa. Há ilegalidade também na aprovação da matéria, onde um deputado titular e o seu suplente votaram na aprovação em uma comissão técnica da Assembleia. Tudo isso tem um único objetivo: tentar resolver, através de lei, uma gestão temerária na Previdência Pública do Piauí.